Estamos aí, gente, de volta com o Jornal de Alfenas pela TV Grava, um novo jeito de ver TV. Dando sequência, gente, nessa entrevista importante, as entrevistas dos candidatos, né, aqui da nossa cidade, da nossa região. Hoje, em especial, eu recebo aí o ex-prefeito, o ex-vereador e agora almejando aí uma cadeira diferente para poder trabalhar com seus projetos para a nossa região, né? É o Luiz Antônio da Silva, Luizinho. Seja bem-vindo ao Jornal de Alfenas, Luizinho. Muito obrigado, Elton. Também saudar a todas que nos assistem. Muito obrigado aqui por nos convidar. Luizinho, a TV Grava, ela tem esse compromisso com a nossa cidade de Alfenas, com os moradores, né, alfenenses de coração, de trazer mesmo vocês, candidatos, até para o pessoal que não conhece, que é uma coisa difícil, né? Visto que você foi prefeito e é político há tanto tempo aqui na nossa cidade. Tantos amigos. Mas para o pessoal entender mais o pensamento de vocês, né? Qual as propostas de vocês, por que você está aí pleiteando nessa cadeira para Minas Gerais, para o sul de Minas, para Alfenas. Então, nesse primeiro momento, eu queria que você fizesse essa apresentação nesse sentido, sabe? Por que você está aí estando candidato a deputado estadual aqui por Alfenas, pelo sul de Minas? Primeiro, Elton, porque é uma necessidade da representatividade. A democracia brasileira, ela é representativa. Se você não tiver representantes, você não é visto, você não é lembrado. Então é uma necessidade da política. Então o mandato eu até já tenho, né? Que eu fui eleito prefeito, teria mais dois anos e meio, quase três anos de mandato. Então não é por qual o mandato pelo mandato, Sim. É pela necessidade. Até para mim é um sacrifício, porque eu saio, tenho que renunciar. Eu não posso, se eu perder a eleição, não pode voltar. Certo. Então, é uma necessidade de representar a cidade. E também porque nós, o nosso grupo político, continua, ou seja, não fizemos uma aliança com um grupo diferente, ou seja, continua. E nós precisamos trazer mais emprego, mais saúde, mais desenvolvimento para Alfenas e região. Portanto, é uma necessidade nós avançarmos e termos representatividade. O que é Alfenas, o que as cidades em torno de Alfenas, que é um polo da saúde, um polo da educação, vai ganhar o Luizinho sendo deputado? Muito. Elton, vou lhe dizer, uma das coisas, nós fizemos coisas assim inusitadas aqui e que deram resultado. Vou dar um exemplo, por exemplo, do hospital de câncer que nós fizemos. As pessoas às vezes veem lá o tratamento na Santa Casa, o centro oncológico, mas não sabem que aquilo fomos nós que fizemos em 2011. A radioterapia, que tem um investimento de 15 milhões de reais. E atende toda a região, não tem fila. Se você descobrir o câncer de manhã, né, qualquer pessoa, começa a tratar à tarde. Todo o medicamento, o atendimento de qualidade, as pessoas capacitadas, alimento. Tem um restaurante popular para quem vem de fora, ou seja, nós já fizemos ações regionalizadas. Agora fizemos o Hospital de Cães e Gatos, que eu quero até parabenizar, agradecer à Câmara dos vereadores e vereadoras, pois nós entramos com projetos que proíbe as carroças, o transporte de tração animal, com compensações para os carroceiros. Não é de graça, não é se perder o emprego, não. Os carroceiros estão satisfeitos porque vão receber uma compensação e os animais vão descansar. Então os animais vão descansar, os carroceiros vão receber uma indenização e a gente avança nessa pauta também de proteger os animais. Fizemos um hospital de cães e gatos que também será regional. Também atenderá 40 cidades, gerando emprego e renda no nosso município e gerando cirurgias, castrações mais baratas para a região, pois a gente tem escala. Ou seja, é um ganha-ganha. Ganha o animal, ganha a cidade, ganha a região, ganha a natureza humana, a natureza do o meio ambiente. Portanto, nós já fizemos projetos regionalizados e vamos continuar fazendo para atender Alfenas e toda a nossa região. Luizinho, a gente sabe que todo candidato, seja para qualquer cargo que ele se preocupa atingir, ele tem ali guardado nas mãos, vamos dizer, uma cereja do bolo, né? Aquele projeto especial. Eu acredito que você tem esse projeto especial também, que seja para a nossa cidade, para a nossa região. Uma vez te entrevistando na Câmara dos Vereadores aqui em Alfenas, você me falou de energia solar. Aquele projeto que você me falou é essa cereja do bolo ou tem outras cerejas? Não, esse é o porque é novo e porque protege o meio ambiente. É o projeto que nós vamos correr atrás, pois nós podemos fazer uma mega fazenda de energia solar. O sol está aí, é um dom de Deus, uma mega fazenda. Essa fazenda produz energia. Você
põe essa energia nas linhas de transmissão da CEMIG e cria crédito. Sim. Então você pode fazer em qualquer lugar de Minas, onde tenha uma rede de transmissão, onde tem mais sol. Então você faz uma mega fazenda de energia solar, você pode fazer um consórcio. Ah, Luizinho, como faz? Igual fez com o aterro sanitário, que a prefeitura de Alfenas fez o aterro sanitário. Hoje as pessoas, as 14 cidades, colocam lixo aqui, pagam para a prefeitura de Alfenas. A prefeitura de Alfenas faturou cerca de 7 milhões de reais em 10 anos. Pelo uso do aterro, 7 milhões que nós faturamos. Da mesma forma, nós podemos fazer uma fazenda de energia solar. E as cidades aderem. E você coloca o crédito para as pessoas carentes. Compreendeu? Sim. Então, aqui em Alfenas, por exemplo, nós podemos ter 5 mil créditos para as pessoas carentes, que é 20% da população. Então, das casas. Então, nós vamos fazer uma mega fazenda de energia solar, patrocinar isso, promover isso, financia isso em 30 anos, por exemplo, a taxa de iluminação, metade da taxa de iluminação pública paga o financiamento e você destina às famílias carentes, certo? Essa energia pelos padrão de luz. Então você põe o código do padrão de 5 mil padrões de luz e a CEMIG dá o crédito e você coloca a energia na rede da CEMIG. Isso é possível porque nós temos que garantir ao nosso povo, ao povo brasileiro, ao povo mineiro, água para tomar de graça. Precisa, nós temos águas subterrâneas que podemos usar, águas que alimentam o planeta por 100 anos, são as melhores águas. Então nós temos o projeto do projeto agro-urbano, que tem as chacras, que você pode, que a gente vai fazer, onde a gente asfaltou de Alfenas a Fama, de Alfenas a Harmonia, fazendo um cinturão de moradias para rural, mais próximos da cidade, com acesso de asfalto, a pessoa pode ter água de poço artesiano, pode ter a luz solar, a moradia já tem, pode ter um crédito que nós estamos propondo junto ao governo federal, que é um cartão para as pessoas terem saúde, ter consultas, remédios e exames, porque você tendo escala, você pode criar um cartão. A nossa proposta é propor ao presidente Lula, junto com o Bolsa Família, ter o valor do Bolsa Família, R$600, mais um crédito, que seria um cartão para a pessoa acessar a saúde, o básico da saúde, exames, consultas e medicamentos, né? Unificar a farmácia popular com exames e consultas. Então, tendo isso, Elton, você garante o mínimo para a pessoa viver. Você que está me assistindo, a pessoa que não tem uma casa, a pessoa que não tem condições de pagar a água, a luz, a pessoa que não tem condições de ter o alimento básico, ela não vive em paz. A gente vive uma guerra contra a fome, contra a falta de moradia. Então isso, a sociedade vive num desespero. Então é preciso que a gente traga paz aos lares brasileiros. E paz é você saber que ninguém vai te cobrar o aluguel no final do mês, que você tem a água e a luz para você sobreviver, que você tem o alimento para alimentar os seus filhos. Independente do trabalho, porque você pode estar desempregado. Só que a água, a luz, o alimento, elas não esperam, elas não sabem que você ficou desempregado. Às vezes você está trabalhando, você perde o emprego, você fica doente, você gasta um dinheiro a mais. Então, é isso, esse básico precisa garantir. E você tem energia solar, você tem água aqui nos subterrâneas mais que suficientes. Os grandes condomínios, os de luxo, já usam água subterrânea para encher piscina, para tomar, para irrigar jardins. Então por que que a gente não pode ter, por exemplo, um poço artesiano na Vila Promessa, que você põe lá uma caixa d'água de 100 mil litros e você forneça água para o nosso povo lá. Água que é de qualidade. Inclusive você pode clorar, pode colocar o cloro quando tiver a bomba. Então é preciso discutir o uso da água subterrânea, que não prejudica a natureza. Muitos países utilizam. Então, essa é uma proposta que nós temos, sabe? Garantir Luizinho, uma cesta básica de alimento. Eu estou observando, ó, você está indo... É bem interessante a sua colocação. Você está indo na água, que é vida, né? Sem água a gente não existe, a vida a gente não existe. Aí você está indo no sol, que vai nos mostrar a energia solar. Então, a gente vê que você, de uma certa forma, está indo no necessário para o ser humano. Tem que garantir a sobrevivência. Elton, a evolução humana, a nossa civilização, ela só tem 10 mil anos. Começou na Mesopotâmia, onde entre os rios Eufrates e Tigre, onde é o Iraque hoje, no crescente fértil da Mesopotâmia. Entre rios, né? Mesopotâmia significa entre rios. Ali começou a civilização quando nós nos fixamos. Aí surgiu o trabalho, a organização do trabalho, e surgiu o Estado, para cuidar das coisas.
Não é para cuidar de gente. O Estado surgiu, infelizmente, para cuidar das sobras, quando nós passamos a plantar e domesticar os animais. Só que antes, nós evoluímos 7 milhões de anos. Nós éramos nômades. E antes, Elton, você tinha alimento, porque você podia coletar, era livre. Você podia caçar, você tinha proteína. Você podia pescar, continuava com proteína. Você podia fazer uma casa, você ia na floresta, pegava madeira, fazia uma casa. Era também livre. Você podia ter, você tinha água corrente, que a água não era parada, você vivia nômade de parada em parada. Ou seja, o Estado chegou, piorou a vida, a civilização piorou, porque hoje você não pode ter uma casa, porque tudo tem cerca, tudo tem propriedade. Você não pode ter uma água, porque você tem que pagar para a Copasa. Você não pode ter alimento, porque você não tem onde caçar, você tem que comprar, é caro. Você não pode coletar uma fruta, você tem que ir no shopping, no supermercado e comprar. Ou seja, o Estado que garante a civilização, ele tem que dar-nos o status quo, a garantia do status quo, ou seja, o estado anterior, no mínimo. Então, antes, quando nós éramos nômades, nós tínhamos a casa, tínhamos a água, tínhamos o alimento, compreendeu? Mas olha pra você ver uma aí, coisa. Agora isso, você aí, surgiu Luiz, a civilização e piorou a vida das pessoas, você não pode ter uma casa, você não pode ter água, não pode ter luz. Então, o estado, né, que é a estrutura estatal, tem que garantir a vida como ela era minimamente antes de nós pararmos na Mesopotâmia. Esse Estado tem que olhar para trás e dizer, antes você tinha fruta, você tinha alimento, você tinha água. Então isso eu tenho que garantir agora. Senão não significa evolução, significa retrocesso. Retrocesso. Mas eu acredito que o Estado fez isso, ele está olhando para isso, quando a gente teve aí a nossa Constituição em 1985 aí planejada e documentada. Porque hoje a Constituição garante. Ela garante aí o alimento, a sobrevivência. Agora o que falta realmente é o poder público, mas o poder público, você sabe disso, o poder público é fazer esse pessoal ter direito a fazer esse pessoal, fazer eu, você, isso nós é. Temos os nossos direitos, né? É e está na Constituição. E é por isso que nós temos essas discussões, é. Entendeu? Bom, gente, o Luizinho, ele é candidato a deputado estadual. Agora é importante a gente dizer também aqui, Luizinho, a gente até avançou um pouquinho nesse meio, mas o pessoal da produção está falando que a gente vai para o intervalo comercial. A gente vai para o intervalo comercial e a gente volta mais daqui a pouquinho com esse bate-papo com o candidato a deputado estadual, o Luizinho aqui de Alfenas. A gente já está voltando. Estamos aqui no Alto Posto Tamandaré, né? Abastecendo o nosso veículo, fazendo uma troca de óleo com responsabilidade, cuidando bem do seu veículo, né? Enquanto eu vou tomar um cafezinho aqui, certo? Eles vão cuidando do meu veículo, vamos chegar. Opa, tá chegando um carro aqui, vamos ver quem tá chegando. Oh, é o Nico, Nico, você aqui? Ô, Guinaldo, nós estamos aqui juntos de novo, né, Guinaldo? Aqui é o Posto Tamandaré, é o melhor posto da cidade, rapaz. Gente, que eu vou abastecer no lugar, o povo tá aqui, eu tô junto com o povo sabe o que faz. Posto Tamandaré, é o nosso posto. Estão vendo, né? Até o Nico está abastecendo o carro dele aqui. Então venha você também, Alto Posto Tamandaré. Vem com a gente. Estamos de volta com o Jornal de Alfenas pela TV Gravo, o novo jeito de ver TV. Essa semana a gente está recebendo aí os candidatos, né, para essa eleição a deputado estadual, deputado federal. E você tem um compromisso com a democracia no domingo, exercer o seu papel aí de cidadão e votar certamente. Bom, o moço vai pedir voto, já aproveita e pede Nossa, voto. Nossa, eu fico imaginando quantas vezes eu já pedi voto nessa campanha, era milhares e milhares. E volta a pedir aqui humildemente, pedir o seu voto, pedir o seu apoio, falar com os familiares, para que a gente possa nessa reta final ter um representante aqui na região que possa dar visibilidade à nossa região. Quem não é visto, não é lembrado. A nossa cidade em Belo Horizonte não é lembrada porque não tem ninguém lá representando. Então a nossa democracia é representativa. Se não tiver representante,
logo você não é lembrado. Também logo o governador vai priorizar quem tem representante. Justamente. É assim, a vida é assim, é a democracia, não tem. Vamos aproveitar, Luiz, que você fez essa colocação. Muita gente às vezes não sabe, infelizmente, né, ou felizmente, porque a gente está aqui também para esclarecer, qual o papel do deputado estadual. Olha, o principal papel do deputado estadual é a articulação política. É, porque faz política, né? Se eu fosse padeiro, eu faria pão, né? Político faz política. Deve fazer o que garante mesmo recurso é a articulação política. Ou seja, e como nós somos um estado muito grande, você quase que na prática nós somos, temos uma democracia distrital, ou distrital mista, que você representa a região. Sim. Então o papel do deputado, na prática, é representar a região. Tem as causas estaduais, mas o principal é representar a região. Porque ele está pisando aqui, né? Você pensa onde os pés pisam. Você conhece a realidade. Você chega para o governador, que não, claro, não conhece o estado todo, nem tem jeito, qualquer governador, você chega para ele e você vai falar do café, você fala da água, você vai falar daqui, no nosso caso, da universidade, dos problemas que nós temos aqui, porque a gente conhece. Então é representar a cidade e a região. Isso nós vamos fazer porque nós temos experiência de termos feito políticas públicas aqui de articulação. Então a primeira coisa que o deputado vai fazer é chegar na Assembleia, chegar em Belo Horizonte e levar os problemas da cidade e propor soluções ao governador. Essa é a principal missão de um deputado estadual. Claro, somados à fiscalização do Poder Executivo e à proposição de leis, né? Que aí podem ser leis também para todo o Estado. Por isso que você tem um misto entre a política estadual e a política regional. Você parte da sua região, leva as propostas da região, mas também faz leis que sirvam ao Estado todo e fiscaliza o Executivo. Ou seja, essas três missões do deputado: representar a região, fazer as leis, representar a região, levando as propostas da região, fazer leis que sejam estaduais, aí a proposição, né, a função do legislador, que é legislar, e fiscalizar o executivo. Bom, Luizinho, você foi vereador, foi vice-prefeito, prefeito, e agora almeja uma cadeira no legislativo do nosso estado, né? Vai ser aí deputado estadual, segundo a sua vontade e a vontade do teu eleitorado, né? Qual a experiência que você tem como deputado? Tudo que você viveu na política, por onde passou, serve de experiência? Sim, muito. As obras que nós fizemos, né? Nós tínhamos aqui, ó, fizemos um problema estrutural, né? Então, fazer o trevo, fazer a perimetral, fazer com recursos próprios, inclusive porque a gente não tem representatividade. Essa experiência foi fundamental e a gente pode levar isso para o Estado. A estrutura física das cidades precisa ser resolvida. Mas, Elton, as coisas diferentes que a gente fez. Nós criamos aqui o Cidade Escola, que a escola não acontece apenas dentro das quatro paredes, intramuros. A cidade virou uma escola. Nós temos 200 integradores culturais que fazem atividades nas praças, nos clubes, dentro da escola, em qualquer lugar, nas ruas, que a rua também ensina. É preciso que a gente tire os bandidos das ruas, não o cidadão. A gente tem que ocupar as ruas. Se você fecha as crianças só na escola, e aí deixa a rua, né, para outros. Ah, não, a escola também tem que acontecer nas praças e nas ruas. Por isso chama Cidade Escola. Fizemos a Escola da Vida, que é uma escola que você estuda no tempo próprio, você faz o Enseja, que é uma prova que você faz uma vez por ano, você tira o diploma fundamental, o diploma do ensino médio, e tem lá 300 pessoas estudando no Náutico, tem piscina, tem atividades. As pessoas que estão fora do período de escolar, ela pode ficar lá, tem alimento, ela fica lá e estuda no tempo próprio, não tem uma regra de estudo, ela tem as aulas e faz a prova uma vez por ano. Foi um programa diferente. Agrofloresta, que tem ali indo para o distrito do Tupã, que a gente cedeu 500 metros para cada família apenas usar aquele pedacinho de terra, ela pode plantar, pode criar uma galinha, porque está no espaço que é permitido ali, e também plantar árvores nativas. Você precisa chamar agrofloresta, a floresta, e você faz o extrativismo consciente naquela área. São projetos diferentes que a gente fez. Escrevemos um livro de uma nova metodologia de ensino infantil de 0 a 5 anos, que a criança, ela não fica presa, né, na série, que a educação em série vem de produção em série, como se nós fôssemos um produto, por isso chama série. Sim. Então nós, lá nós misturamos, são ciclos,
Então, as crianças de 0 a 5 anos, ela, como é tempo integral, então ela mistura para ter solidariedade. A criancinha de 4 anos cuida da de 1. Se você coloca criança de 1 com de 1, você cria disputa. De 2 com de 2, cria disputa. Se você coloca a criança de 1 com a de 4 cuida da de 1. Então, você desperta nas crianças, no período mais fértil para o aprendizado, que era de 0 a 5 anos, quando você é formado o campo da sinapse, né? O cognitivo é dar-se, principalmente nessa idade, 90% do que nós somos, aprendemos até os 5 anos, você aprende a ter amor, a ter carinho, a ter solidariedade. Isso é uma experiência. Escrevemos um livro sobre isso, né? Escrevemos um livro sobre esse método, é uma experiência que nós fizemos. Enfim, as obras e também o conceito de administração aqui em Alfenas nos ensinou muito. Então, tudo isso a gente pode levar para o Estado, como eu disse para você, o aterro sanitário. Nós fizemos o aterro, era uma briga para fazer consórcio, falei, não, deixa que a prefeitura faça, fizemos o APPP, parceria público-privada, fizemos o aterro, ganhamos escala com resíduos sólidos, hoje a gente vai começar a produzir energia com gás do lixo, gás metano, que é altamente poluente e que agora vai ser queimado para produzir energia, ou seja, um gás desperdiçado vai gerar energia para 15 mil pessoas do lixo. Entende? Então, aquilo que a gente fez deu resultados positivos e nós vamos levar isso para o Estado. Porque na política, na vida da gente, quando você faz alguma coisa, é como se você mexesse uma pedra de xadrez. Você mexe uma pedra, você tem que ver qual será o resultado futuro. O que, que vai mexer para o futuro? Às vezes você mexe aqui uma pedra, no jogo de xadrez ou de dama, você até perde. Na dama fala, deixa, né, come uma pedra a outra. Você perde para você ganhar na frente. Às vezes você tem até uma ação administrativa, que o resultado ele vai vir depois. Né? Por exemplo, o caso do aterro sanitário, agora nós estamos colhendo os frutos e estamos produzindo energia. Nem deu prejuízo, como eu falei aqui, foram 7 milhões de reais que a Prefeitura de Alfenas arrecadou porque cobra para usar o nosso aterro. Mas mesmo que desse prejuízo, você compensaria agora. Então você tem que mexer no jogo político já prevendo o que vai acontecer depois. Né? Então é assim que nós vamos estar no estado de Minas Gerais ajudando a nossa região toda, especialmente na saúde, especialmente no emprego. Bom, a gente quer deixar aqui agradecimento ao deputado, tá vendo? Colocando tem que chamar para dar sorte. Já, tá vendo? O nosso querido aqui Luizinho da cidade de Alfenas, que está aí pleiteando uma cadeira para ser deputado estadual. Luizinho, vou aproveitar e fazer uma pergunta diferente. Fala um pouquinho da nossa campanha. Você rodou bastante? Você foi em que cidades que você foi? Conta pra gente. Ô, Elton, vou dizer uma coisa. Eu gosto de andar. Eu sou um viajante. Adoro colecionar histórias, conversar. Nós estamos trabalhando em 100 cidades. Teve um dia aqui que eu saí aqui e visitei 12 cidades no mesmo dia. 12. Eu falo até a cidade. Saí aqui, passei em Paraguaçu, fui em Eloy Mendes, fui em Varginha, fui em Três Pontas, fui em Santana da Vargem, fui em Boa Esperança, fui em Ilicínia, fui em Guapé, fui em Carmo do Rio Claro, entrei por dentro lá, saí em Carmo do Rio Claro, Conceição Aparecida, Barro Preto, Alterosa e Areado. E 12 cidades, fiz um ciclo. Tudo num dia só. E visitando, conversando, eu não alimento das coisas que eu vejo, né? Gosto de quando eu estou na campanha, nem almoçar almoço. Hoje, por exemplo, nem almoçar almocei ainda. Mas não me incomoda, porque eu gosto. Quando a gente faz com prazer, não é trabalho. Os gregos nos ensinaram que quando é uma atividade prazerosa, eles chamam de praxis grega. O trabalho era para os escravos. Quando é trabalho, é aquilo para os escravos. Quando é aquilo que te satisfaz, não é trabalho. Você, o que você faz é o que você gosta, então não é trabalho. Os gregos tratavam como praxis grega, ou seja, aquilo que lhe dá prazer. Então a política me dá prazer conversar, a gente ouvir propostas, ouvir projetos. Quantas vezes, Elton, eu cheguei para tomar uma decisão e tinha uma ideia na cabeça, vou lá no meio do povo, deixo a conversa fluir e vejo a média coletiva, o pensamento coletivo, médio das pessoas. Aí muitas vezes mudei de ideia, porque, poxa vida, não é bem isso. Então, a sabedoria está na média coletiva do pensar, não na individualidade. Quem acha que é inteligente individualmente é porque não ou é.
A inteligência está na média coletiva, não na pessoa. Então eu não sou bobo nenhum, eu vou ouvir as pessoas para ver o que é melhor para a gente fazer. Eu acho que também, certamente, por isso que a gente conseguiu se reeleger, reelegemos bem, com 10 mil votos de frente nessa nossa reeleição. Então eu gosto de política, viajei muito, conversei muito, pedi muito voto, bati muita porta. É a campanha dos 3S que eu chamo: sola de sapato, saliva e muito suor. 3S, campanha simples, campanha de dedicação, de suor. Essa campanha que a gente tem que fazer olho no olho. Quem me conhece sabe, andei pelas ruas de Alfenas, pelas ruas das cidades, conversando, enfrentando não, o eleitor não precisa se enfrentar, mas dialogando com o eleitor, olhando como eu estou olhando aqui, olho no olho, abertamente, pode perguntar, pode esclarecer. Eu estou aqui, né, como um aquário mostrando a alma da gente. É assim que o político tem que ser, não tem nada a esconder, pode estar comigo, pode, né, em qualquer lugar. É assim que tem que ser o político, transparente, como se fosse um aquário que você o visse por inteiro. Isso só se faz pessoalmente. Não tem jeito de você conhecer uma pessoa vendo pela televisão ou pelo papel. Tem que ser pessoalmente, olhar olho no olho, porque são os olhos que de fato falam a verdade. Bacana, gente. Antes da gente encerrar, Luizinho, aproveite então esse momento. Peça o voto aí, fique à vontade. Eu quero a você, né, nosso daqui de Alfenas, da região toda, pedir o seu voto. Nós fizemos para a região o Hospital do Câncer, que atende, que é referência para 1 milhão de pessoas. Certamente você conhece alguém da sua rua, da sua família, alguém conhecido que já tratou de câncer aqui na Santa Casa, o hospital que nós implantamos, especialmente a radioterapia e a quimioterapia. Então você certamente conhece. Fizemos isso, atendemos a Alfenas e atendemos a região. Ainda temos que avançar no Hospital do Câncer, por exemplo, trazer o tratamento infantil para cá, que nós temos tratamento infantil, mas ainda não é o especializado, precisamos trazer para cá. Fizemos também o hospital, credenciamos o hospital de aparelhos auditivos, que atende o Brasil inteiro. Eu estive lá em Fortaleza de Minas essa semana, encontrei várias pessoas lá que usam o aparelho aqui. Olha, que foi credenciado aqui. O credenciamento é no Alzira Velano, mas ele atende o Brasil todo. Foi uma luta nossa, especialmente o aparelho coclear, o implante coclear, que custa R$100 mil cada aparelhinho de implante coclear, põe dentro da cabeça da criança para ela poder voltar a escutar. Então isso tudo nós fizemos e atendemos a região toda. Agora vamos pôr para funcionar o Hospital de Cães e Gatos, que serve para a região. Fizemos infraestrutura, trouxemos emprego, trouxemos empresas, gerei mais de 2 mil empregos enquanto fui prefeito, fizemos 2 mil moradias entre apartamento e casas. Tudo isso, nós como deputado teremos mais força. É como se a gente turbinasse o mandato de prefeito. Você tem um prefeito, é como se você pusesse gasolina de avião no seu carro e turbinasse. Então é mais ou menos assim, o mandato de deputado, para quem já tem experiência, você turbina as experiências que você tem e ajuda toda a região. Peço o seu voto, de coração, o seu voto, da sua família, o seu empenho nessa reta final. Vamos unir a nossa região, porque unidos nós somos mais fortes. Até a vitória, se Deus quiser. Muito Mas obrigado. E o número? Se o pessoal foi votar, vai votar. Ah, meu Deus do céu. 13.125, eu esqueço. Mas olha, eu peço o seu voto. E vou falar também o seguinte, Elton, muitas pessoas não estão, têm dificuldade para votar, não se preocupa, às vezes não vão ver, mas é preciso já não errar o voto. Primeiro é deputado federal, depois que é o deputado estadual. Então você leve a colinha, você pode levar a colinha no dia da votação. Eu queria te pedir isso. Essa colinha que os candidatos fazem, a gente faz, você pode levar, é permitido. Você leva no bolso, na hora você abre e copia. Se você quiser passar por um papelzinho, pode passar. Porque primeiro você vota para deputado federal, senão perde o voto. Primeiro é federal, depois estadual, depois senador, depois governador e depois presidente da República, o presidente Lula, que é o nosso candidato. Estou com Lula desde o meu primeiro mandato. Eles nem precisam falar porque as pessoas sabem disso já. Mas é preciso a gente, primeiro, votar e ensinar as pessoas a votarem, porque muita gente ainda tem dúvidas como votar. E segundo, não ter abstenção, ou seja, a pessoa ir votar, que muita gente às vezes não vai. Esse voto vai fazer falta para a gente ter o mandato. Então você que às vezes está, não quero ir, vá votar. Se já passou da idade também não precisa, mas vote mesmo assim. Se você tem menos
Mas se você tem 16 anos, não é obrigado, mas vote, porque o voto pode nos garantir um mandato. Nós estamos fazendo a nossa parte. Peço o seu voto, 13.125, e para que você possa garantir um mandato aqui para a nossa região, que seja aqui, que seja da terra, que seja, conhece a realidade, que já fez, que já fizemos e vamos fazer muito mais. Muito obrigado, Luizinho, 13.125, deputado estadual. Portanto, até muita gente acha que é federal, deputado estadual. Os outros que têm, a maioria dos outros, que são deputados federais. Então, eu sou candidato a deputado estadual, o segundo voto. Primeiro, deputado federal, depois 13.125. Muito obrigado, até a vitória. Pessoal, nós recebemos então o candidato a deputado estadual Luiz Antônio da Silva, Luizinho. A gente volta amanhã com mais uma edição do Jornal de Alfenas. Luizinho, boa sorte e boa noite. Muito obrigado. Boa noite.